protagonista de um dos momentos mais emotivos dessa temporada, mostrou que abrir o coração não é sinônimo de vulnerabilidade, mas sim de força e coragem. Vamos ver o VT. A drag também é minha blindagem. Que eu comecei a fazer drag com 17 anos, que foi quando eu vivi toda essa minha vida que acabei despirocando e acabei ficando com várias pessoas. Eu me contraí HIV, sou uma pessoa soropositiva. Quando eu descobri, guardei isso por muito tempo, foi um peso que eu carreguei. Mas eu decidi que é o momento de se falar sobre, de se expor isso. A pessoa já me via lá no aplicativo, muito afeminada, então já tinha um corte. E ainda vi um ponto, sou soropositiva, então muitos bloques, muitas palavras assim, tensas, mas também assim, eu decidi não levar pro pessoal e tratar isso como um filtro. E tipo assim, os outros relacionamentos que eu tive foi tipo assim, você devia estar graças a Deus, porque eu tô com uma pessoa que é soropositiva, sabe? E meu boy. Ai, que saudade de Adriel. E a gente tá com você, amiga. A gente... Você é muito amado. Muito amado. E eu engulo tudo que eu tenho que engolir e jogo pra fora no palco. E é por isso que eu continuo fazendo drag. Porque é muito ruim ficar sem sobrancelha e sem barba. E se estiver acontecendo com você ou com alguém próximo de você, dê acolhimento, porque não é nada mais do que uma patologia que tem tratamento e você pode ter uma vida normal e muito longa. Perfeita, maravilhosa. Uau. Precisa. Mas fala pra mim, você falou de aceitação, de comunidade. Como você acha que vai repercutir toda essa sua fala na nossa própria comunidade? Eu espero que repercuta de forma muito positiva. Que isso leve informação pras pessoas e faça a gente acordar, principalmente pra sorofobia, que ainda é muito presente na nossa comunidade, e também que também não se fique apenas na nossa comunidade, porque as pessoas ligam HIV com a comunidade LGBTQIAP+, e não é, o HIV tá aí para todo mundo, e é muito alarmante no Brasil, então a gente tem que se atentar para se proteger, para se comunicar e levar informação sobre as N formas de prevenção e de tratamento. Que você pode viver como uma pessoa como qualquer outra, fazer tudo, e que você não precisa ter medo de me tocar, medo de me beijar, medo de transar comigo, porque uma coisa não tem nada a ver com a outra. O que reflete que toda a marginalização e o preconceito vem da falta de informação. E eu sou muito grata por você ter emprestado toda essa beleza, porque sim, você poderia ser só um rostinho bonito, porque você é bonita, mas você usou a sua arte e através dela você comunicou e você se mostrou forte e do caralho. Obrigada, Helena Maldita. Bela! Perfeita! Te amo, Maldita. Obrigada a você.